Corre aí, galera, tá enchendo o negócio, esse lambarizinho aí, ó. Vai dar um frito. Toma. Vai dar um frito, a brincadeira deu boa. Enquanto não vem os graúdos, vamos brincar com os lambari agora, mano. Eu já vou achar outra garrafa pet aqui pra ganhar. Entendi, mano. Não traz uma garrafa? Coloquei a tapioca. Eu vou achar outra, fazer mais uma. Fazer mais uma armadilha. Vamos achar mais uma garrafa pet. Não está crescendo com alguma coisa com garrafa pet agora. Desse breguete aí grande, até baga e pega, não sei.
fazer uns furos atrás pra água entrar. Fazer uns furinhos atrás da pet, daí pra água entrar mais fácil. Mais uma armadilha. Onde ele vai? Fundou, Manuela. Naufragou o barco. Agora é só esperar a colheita, né, cara? Já que o bagulho da internet aprovou. Brincadinha, brincadinha nessa brincadeira, pegamos 30 lambari. Aprovado, 100%. A armadilha aprovou. Agora eu vou arrumar um galão maior para apanhar para a baga. Fazer para a baga. É que nós não temos galão maior, senão eu já ia fazer. Que legal, cara. E eu achei que era conversa fiada. Mas não é, não.
não é. Não foi perdida, tá vendo? Já deu lucro, a pescaria deu lucro. Pelo menos temos bocó de lambari. E testemos o vídeo da internet, que funciona. Passou no teste. Agora só tá faltando os bagres, né, mãe? Armadilha com a garrafa PET aprovada, passou no teste. Peguemos acho que uns 30 ou 40 lambari. E armemos mais 3, né, mãe, para poder. Já que tá funcionando, vamos pegar mais. Enquanto os peixes graúdos não vêm, vamos brincando com os lambari. Mas tá dando boa, cara. Passou no teste mesmo, aprovou 100%. O próximo vídeo agora, vamos achar um galão grandinho e vamos fazer para bag, né, mãe? Trazer uma cordinha, porque daí pra baixo tem que ter uma cordinha, não dá pra ser na linha. E armar o bichinho. Agora está começando a entardecer, já querendo escurecer. Talvez agora nós ainda pegamos bag para ficar no vídeo, hein? Mas galera, não esqueça de deixar o like de vocês aí, né? Curta, compartilhe. Nós testemos aí no canal agora, aí, junto com vocês aí, o teste das garrafas PET para ver se pegava a lambari. Vocês viram ali que pega. Nós temos mais 3 afundadas na água ali. Na hora de tirar, nós vamos mostrar para vocês que realmente pega. Lambari pega bastante. E possivelmente mais pra frente, né, mãe? Nós vamos testar pra bagre. E vamos ver, porque olha, o pescador tem que testar tudo quanto é coisa. Se tá dando peixe, é lucro. Esses lambarizinhos, se fosse mais cedo, dá pra ter pescar umas traíras com ele, né? Mas agora é tarde, escurecendo, já esfriando, né, que tá... Chegando o inverno, tá esfriando. Mais uma hora, vamos pegar o carro e vamos lá no limoeiro. Vamos fazer umas arapucas dessa com as garrafas PET. Vamos pegar bastante lambari e vamos vazar pra lá. Mas eu achei legal, cara. Achei irado o negócio, porque... Eu achei que era conversa fiada, né? Mas não é não, é realmente o que tem muitos canais no YouTube faz aí com esses vídeos aí. Realmente o bagulho foi testado e aprovado. Só
Só falta o selo do Inmetro agora. A mãe tá com a vara aí na frente, já com carne. Eu também tô com a carretilha grande com carne e uma carretilha na minhoca. Vamos ver aí agora no escurecer se nós pegamos uns